Quando eu está pedindo uma opinião, ele se lembra que no 1967, só 10 anos depois, aceitaram a inscrição dele no partido. Ele se está pondo na situação de um intelectual orgânico. Ele sabe que não pode falar com a população húngara, não pode chegar, as suas palavras não podem chegar aos cidadãos, porque o partido tem toda a hegemonia cultural na mão, o que Dussel chama de mediocracia, poder das mídias. Eu, que sou italiano, sei muito bem o que Berlusconi pode fazer com as mídias. A mesma coisa que fazia um partido comunista no socialismo realizado. Não permitia um intercâmbio natural e livre das opiniões dos cidadãos. É a mesma situação. Umberto Eco já uma vez escreveu que Berlusconi é o maior comunista da Itália, nesse sentido, naturalmente, não no sentido de Gramsci ou de Berlinguer. E último ponto que quero falar é sobre o trabalho bem feito. O Lukács estava escrevendo O Testamento Político, tinha acabado, fazia pouco tempo, a antologia. E vocês sabem que a formação, o nascimento, o surgimento do ser social do homem, para Lukács, vem do trabalho. E o trabalho, para Lukács, é uma categoria de juízo político para cada cidadão na relação com os políticos. Lukács fala, depois de ter entrevistado um obreiro, pedindo ao cidadão qual é a sua opinião sobre esse político, são políticos húngaros, tive espanto a vocês de saber o nome. Você, obreiro, que acha desse político? E o obreiro responde, era mau obreiro. Como pode ser um bom político? Não sabia fazer o seu trabalho, não sabia o que era um trabalho bem feito. Como pode ser político? Essa, vocês têm embaixo dos seus olhos a possibilidade de julgar um político sobre a base do que vocês sabem fazer. Mas vocês sabem o que é um trabalho bem feito? É uma forma de auto-juízo em cima de cada um de nós. Então, temos para julgar a nossa prática, a nossa maneira de trabalhar, saber o que? O valor de uso e o valor de troca. Temos que saber o que é o valor. São categorias econômicas que, na realidade, são categorias éticas. O mesmo Marx, nos pontos sobre Wagner, escreve que um trabalho é dignus. Em latim, dignus significa que tem valor. A dignidade significa o sentido do valor. Como pode ser um bom político ser um mau trabalhador? E depois, valor significa pensar o que outro pode fazer com o produto do meu trabalho.